cantar pra ele. É assim, assim, ó. E quando eu oro, eu tenho contato com o Criador do Universo. E quando eu te busco, Deus, tudo incendeia em mim. E a tristeza sai, a alegria vem, me dá uma vontade de dançar. E o pecado sai, a santidade vem, acende em mim tua chama de amor, que queima, queima. Revela sua personalidade mediante suas ações. Seu procedimento demonstrará o quanto ela é sincera e bondosa. Então, às vezes a gente pensa que por nós termos crianças, alguns de vocês serem crianças, talvez serão inocentes. Nós acabamos de ler que a palavra de Deus diz que até mesmo vocês, crianças, são medidas por suas ações, se são bondosas ou sinceras. Amém? E quem ama de verdade esse projeto aqui do Náutico? Quem gosta de vir pra cá, quem gosta de treinar? Glória a Deus. Quem gosta de receber um lanchezinho? Amém? Esse projeto aqui, Projeto Mapuque, aqui em Imperatriz, um conjunto de Vitória. Vocês acreditam que isso aqui é obra do Senhor? Amém. Nesse bar, nesse lugar, vocês acreditam? Vocês sabiam que Deus escolheu esse lugar? Deus escolheu vocês para que vocês estivessem aqui hoje? Deus já escolheu, Deus já viu isso aqui há muito tempo. Por isso que Deus plantou esse projeto no coração do Náutico. Por isso que Deus colocou isso no coração dele. É porque Ele ama vocês. Nós estamos aqui hoje porque nós também amamos vocês. Eu sei que nem se compara o que nós sentimos, nem se compara com o coração do Náutico sente, o coração dele por vocês. E é por isso que Ele faz isso tudo aqui, é por isso que Ele nos chama aqui. É porque Ele ama demais vocês, cara. Ele ama demais por dentro, assim como Deus ama. Assim como Deus ama vocês. Amém? Vocês acreditam nisso? Eu quero andar na carruagem de fogo. Sim ou não? Sim ou não? Solta pra ele, canta assim, ó. Oh, yeah. Enquanto uns querem andar de Camaro amarelo, eu quero andar na carruagem de fogo. Fogo, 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 yeah. Se liga. Enquanto uns querem viver chapando whisky, Aleph Mendes vive chapado do Espírito Santo.